Começa agora, programa Rádio Câmara. Rádio Câmara Online. Online. Apresentação, Suzy Faria e Carlos Demarque. Vereadores aprovam 4 requerimentos de informações. Em um dos pedidos, Lucas Anata questiona funcionamento do ecoponto do São José. Plenário aprova relatório final da CPI dos contratos da Prefeitura. Vereador Rivael Papinha fala sobre andamento de obras na zona sul da cidade. Quarta-feira, 12 de fevereiro de 2020. O Rádio Câmara Online está no ar. Olá, Suzy, boa tarde. Boa tarde, Carlos, e boa tarde também para você que nos acompanha. E os vereadores de Araçatuba aprovaram 4 requerimentos de informações oficiais durante a segunda sessão ordinária do ano, ocorrida na última segunda-feira. Um dos pedidos de autoria do vereador Lucas Anata cobre explicações da Prefeitura sobre o funcionamento do ecoponto do bairro São José. O parlamentar exibiu em plenário um vídeo em que munícipes reclamavam por terem encontrado o portão do ecoponto fechado entre 11h30 da manhã e 1 da tarde de quarta-feira, 5 de fevereiro. No vídeo, homens com veículos e carretinhas carregadas de galhos de árvores questionavam que não tinham onde deixar o material coletado, já que não havia nenhum funcionário no local. Diante das reclamações, o vereador Lucas Anata formulou um requerimento de informações. No documento, ele pergunta o motivo para o fechamento do ecoponto no horário mencionado e a logística para atender os usuários quando o ecoponto está fechado ou quando as caçambas estão cheias. Eu sou amplamente, totalmente favorável aos ecopontos, à necessidade que essa cidade tem de tê-los funcionando, só que plenamente. São recorrentes os problemas justamente nesse ecoponto. Então, nós passamos por uma situação muito complicada, porque as pessoas nos procuram como são trabalhadores que estão se adequando a essa realidade, porém, a administração não tem ajudado. Na sequência, o vereador Lucas Anata comentou as consequências da interrupção no funcionamento do ecoponto. Um profissional dessa área com a caçamba cheia não trabalha no outro dia. Isso fere diretamente sua renda familiar. Então, a extrema importância do ecoponto não pode ser manchada por essa falta de operação, de operacionalidade do serviço. Então, eu só estou destacando que, num curto espaço de tempo, acho que é a terceira vez que eu venho tratar do mesmo ecoponto, problemas que não deveriam ocorrer. Ou problema de caçamba, ou não deixa descartar, ou a caçamba não tem rampa. Agora, o ecoponto está fechado. E dia de semana, dá para perceber que é o horário de serviço. Então fica aqui o meu questionamento e já minha indignação. Outros 3 requerimentos de informações oficiais aprovados foram apresentados pelo vereador Arlindo Araújo. Um dos documentos menciona as 25 mil notificações entregues pela Prefeitura a munícipes que ampliaram a área construída de seus imóveis. Arlindo Araújo quer saber quantos desses moradores já apresentaram pedidos de revisão do IPTU por discordarem dessa ampliação. Arlindo Araújo ainda pergunta à Prefeitura sobre a quantidade de crianças matriculadas na educação infantil nos anos de 2019 e 2020 e o valor destinado ao município no último trimestre de 2019 pelo Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais da Educação. Os requerimentos aprovados na última segunda-feira serão agora encaminhados ao prefeito Dilador Borges, que tem 15 dias para respondê-los. Rádio Câmara Online. Online. Por 9 votos favoráveis e 5 contrários, o plenário aprovou o relatório final da CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito, que investigou a possível ocorrência de desvios de recursos públicos repassados a empresas envolvidas na operação #TudoNosso da Polícia Federal. O documento analisado foi o mesmo apresentado na 40ª sessão ordinária de 2019, realizada em 9 de dezembro, quando foi lido na íntegra e discutido pelos vereadores, que decidiram naquela ocasião prorrogar as atividades da CPI.
Por sugestão do vereador Dr. Jaime, foi lida apenas a decisão do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que aprovou contratos objeto da investigação e foi juntada ao relatório. O documento recomenda o arquivamento do processo e sugere à administração municipal o aprimoramento do processo licitatório e da fiscalização dos contratos. Foram favoráveis ao relatório final da CPI os vereadores Dr. Alceu, Dr. Almir, Dunga, Beatriz, Carlinhos do Terceiro, professor Cláudio, doutor Jaime, Gilberto Batata Mantovani e Tiesa. Manifestaram-se contra os vereadores Arlindo Araújo, Cido Saraiva, Denilson Pichitelli, doutor Flávio Salatino e Lucas Anata, que justificou o seu voto contrário em plenário. Eu entendo que o parecer do Tribunal de Contas fala sobre diretamente os contratos na licitação. Porém, segundo página 338, volume 4 do inquérito, deixa bem claro que o grande problema está na terceirização das empresas que prestaram serviço para aquelas que tiveram um contrato. Então, não é diretamente as empresas que participaram das licitações, mas aquelas que tiveram serviços terceirizados. Alguns pontos são extremamente importantes, a qual eu não percebi no relatório, que a história da IVVH é algo muito estranho. É uma empresa que, pelo relato da página 363 do volume 4, houve ali uma clara fraude processual contra o Ministério Público. Quando foi a empresa, a primeira vez, se não me engano, Itatiba, a sede, e desde Ribeirão Preso, essa empresa se demonstra de outras finalidades. Porém, a nossa lei municipal número 7.625, de 2014, no artigo 2º, parágrafo único, fala que há necessário a comprovação de mais de 5 anos de experiência dessa empresa. A questão é que no ano de 2017, no dia 5/7, a empresa teve o pedido de qualificação como órgão social indeferido aqui em Araçatuba, por não atender os requisitos legais. Na sequência, por meio de chamamento público, que foi em 20/12 de 2017, o município fez um chamamento público. No dia 27/12 de 2017, conforme disposto em ata de Assembleia Geral Extraordinária da IVVH, ela cria uma filial aqui no Brasil, aqui em Araçatuba. E no dia 26/1 de 2018, a Secretaria de Assistência Social classifica a empresa. Então não se passa 5 anos, sendo que em 2015, conforme investigação da Polícia Federal, ali estava uma empresa, que se eu não me engano, assessoramento em assuntos de trânsito, aonde se dizia ser a sede da IVVH, era uma outra empresa. E a fraude processual demonstrada em áudios gravados com autorização policial mostra o chinelo arquitetando com seus cúmplices que criasse um cenário de que a empresa ali funcionava para esses fins. Isso quando o Ministério Público foi lá e a Polícia Federal alega fraude processual, colocando computadores, telas, colocando cestas básicas. E aí se demonstrou a essa investigação de que ali funcionava, porém foi uma fraude, conforme áudios gravados com autorização policial. O vereador Dr. Jaime teve outro entendimento, defendendo o relatório final da CPI. A atuação do prefeito não tem nada contra o prefeito nessa atuação, não uma referência, não uma conversa telefônica dele que desabone. A conversa é entre outras pessoas que não são alcançadas pela investigação da Câmara. Vai ficar para a investigação da polícia e a critério do Poder Judiciário se vai condenar ou não. O relatório é da minha autoria. Fui eu que fiz o relatório. Fui eu que pesquisei, que li todas as páginas, que interpretei e redigi o texto. Nós estamos apurando infração política administrativa. Nós estamos apurando fatos que podem ter sido ou poderiam ter sido praticados pelo prefeito e não ficou apurado nada. A CPI decorrente da operação hashtag Tudo Nosso foi criada em 19 de agosto do ano passado por meio de um requerimento de autoria do vereador Arlindo Araújo e assinado por outros 11 vereadores da casa. O grupo foi formado pelos vereadores Dr. Alceu, presidente, Dr. Almir, membro e Dr. Jaime, relator. Rádio Câmara Online. Online.
As melhorias de infraestrutura urbana que estão sendo executadas no bairro Esplanada foram um dos assuntos abordados pelo vereador Rivael Papinha durante o uso da tribuna na segunda sessão ordinária do ano. Quero também dizer que lá no Esplanada, não só a questão de pavimentação, também já foi dada a ordem de serviço para a questão das galerias. Toda aquela questão da galeria, daquela região ali também já foi licitada, já foi dada a ordem de serviço e vai fazer toda a questão de galeria, um sofrimento daqueles moradores de anos e anos, de décadas. E graças a Deus, se Deus quiser, no decorrer deste ano, então eu quero aqui comunicar que essa obra, se Deus quiser, no decorrer deste ano vai ser feita. Estamos esperando, mas esses primeiros dias agora, recentemente, está tendo chuva. Claro, com chuva não concilia com obras. Então vai estar durante esse ano executando toda a pavimentação e a galeria daquela região ali do Jardim Esplanada. O vereador Rivael Papinha relatou que vem acompanhando também as obras em outras regiões da cidade. Na semana passada eu passei lá para 2 de dezembro. O vereador Dr. Jaime tem uma atuação muito importante na 2 de dezembro. E algumas pessoas perguntam por que a 2 de dezembro ela vai ser importante ali para os moradores, para as pessoas que trafegam ali, mas muito importante para a questão do trânsito, da mobilidade urbana de Araçatuba, para aquela região da Zona Norte. O pessoal que vai para Águas Claras, o pessoal que vai para o Verde Parque, o pessoal que vai para os bairros industriais. Vai ser grande importante essa obra, Avenida 2 de dezembro, uma obra importante para a cidade de Araçatuba. Hoje o maquinário estava parado devido à chuva que ocorreu no final de semana aí, hoje também teve, choveu. Algumas pessoas perguntaram, vai ter galeria? Sim, pessoal, tá instalando as galerias ali na Avenida 2 de Dezembro e ali é o território onde está sendo instalada as galerias. Então, umas galerias reforçadas para poder resolver o problema de enchente. Nós sabemos que a dificuldade do asfalto, mas também tem um grande problema de drenagem, de pavimento ali, de galerias, e está sendo feita também. Também quero falar do bairro Mão Divina, né? A Rua 4 já foi concluída ali no trecho que tinha que ser pavimentada, mas existem vários outros trechos também do bairro Mão Divina. Eu estive lá pessoalmente no bairro Mão Divina, lá, passei por algumas ruas, entre elas a Rua 4, que estava sendo asfaltada, ali da Rua 4 do bairro Mão Divina, que também já está ali um trecho, já foi até pavimentado já, e já foi até entregue para a comunidade já está usufruindo ali daquele território do Jardim Mão Divina. Também é uma obra importante, de anos e anos que as pessoas esperam, e sempre lembrando que foi só possível devido à viabilidade dessa casa. E o Rádio Câmara Online desta quarta-feira fica por aqui. A apresentação foi de Carlos Demarque e Suzy Faria. Com trabalhos técnicos de Márcio Paiola. Lembrando que o Rádio Câmara é uma produção da Assessoria de Comunicação e Imprensa da Câmara Municipal de Araçatuba. Obrigado a todos que nos acompanham. Uma boa tarde e até amanhã. Boa tarde e até amanhã com mais uma edição online do Rádio Câmara. Música.